casa lavando roupa e de repente voou água sanitária no meu olho. Gente, queimadura química é uma coisa grave, é uma coisa séria. Se você tava assim, lavando roupa, lavando prato e caiu um pouquinho de água sanitária ou detergente no olho, você pisca um pouquinho, vai arder um pouquinho, mas a própria lubrificação natural do olho vai limpar aquele produto e você não vai ter nada, vai ficar só ardendo um pouquinho. Mas se caiu uma quantidade grande de produto químico no seu olho, aí a coisa muda de figura e isso pode ficar sério. Eu já vi muito paciente perder a visão por conta de queimadura química. E o que, que você pode fazer na hora para salvar o seu olhinho? O que você faz na hora é o que vai mudar tudo, é o que vai determinar entre você salvar o seu olho ou não. E o que você tem que fazer na hora é super simples, é colocar água. Água da torneira ou água da geladeira, a água que tiver mais fácil, mais disponível na hora. Mesmo que não seja uma água filtrada. Pega a água, enche um copo com água e vai colocando no olho, aos pouquinhos, com o olho aberto para lavar aquele produto químico que caiu no olho. Lavando esse produto, quanto mais você lavar o olho, mais vai tirar aquele produto e melhor vai ser o resultado final da sua visão e da sua saúde ocular. Então pode, se cair uma quantidade grande de produto químico, pega um copo e derrama um, dois, três copos de água, assim, aos pouquinhos no olho. Vai derramando para lavar bem o olhinho antes de ir para o pronto-socorro da emergência de oftalmo, tá? E qual a substância que eu já vi causar mais danos no olho? Que foi que eu já vi causar mais acidente, mais grave? Gente, eu não sei se vocês conhecem aquela planta, coroa de Cristo. Mas tem muita gente que ainda tem isso no jardim de casa. E é um perigo, porque eu fiz pronto-socorro de oftalmo por 6 anos, trabalhei no pronto-socorro. Eu via muito paciente chegar que tava podando, aparando a plantinha em casa e voava o líquido da coroa de Cristo no olho e aquilo causa um acidente gravíssimo. Quando ela cai na pele, causa só um vermelhinho, fica ardendo um pouquinho, mas depois passa. Mas no olho é uma queimadura séria. Então não vale a pena ter essa coroa de Cristo em casa. Tem outras plantas, tem outras lindas, maravilhosas. Essa eu não recomendo, tá certo? E se mesmo assim você tinha ela no jardim de casa e caiu no seu olho na hora que você foi aparar a plantinha, faz essa mesma dica que eu te falei. Lavar o olho. Lavar muito, só com água, tá bom? Eu te ajudei? Se te ajudei, se inscreve aqui no canal.